Bom dia, pessoal. Eu sou o Carlos, marido da Tamires, do canal Tamires Vida na Fazenda. Tô aqui hoje com a Silvela, vaquinha de leite nossa aí, pariu esses dias. Uma bezerrinha fêmea. Antes nós estava com a Azeitona, tá de bezerro mais velho, agora pariu essa. Tá tirando o leite dela aí. Eu gosto de tirar o leite no laço pra vaca não sair andando, pro curral fora, às vezes perneia, sai andando, fica mais quieta, mas ela é mansinha. O leite até saindo aí já. Tirada bem macia. E ele aí mamando aí, ó, bezerrinho, cara dele. Deu quase 8 litros ali, ó. De 8 para 9. Bezerrinho mamando. Olha que beleza. Vida na fazenda é isso, ó. Olha aí. Ganzezinho cheio de pintinzinha. Olha lá. Ó. Vai lá com seus filhotinhos. Oi, pessoal. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Tô aqui, ó, com o fogãozinho de lenha já aceso e vai sair coisa gostosa por aqui. Já lavei o tacho, pessoal, vou estar usando tacho de cobre. Depois que eu limpei o tacho, falei, nossa, podia ter mostrado, né? Sempre tem alguém que não sabe como que limpa o tacho de cobre, né, gente? Mas é muito fácil. A gente usa limão e sal. Você passa nele e fica limpinho, ó. Com esse brilho aí. Aqui, pessoal, tava com as bananas aqui, ó. Tava começando a querer estragar. Falei, ah, vou aproveitar e fazer um doce de banana. Aí aqui no tacho eu já coloquei um pouquinho de açúcar, pessoal. Assim, não tem uma medida certa, não, gente. Eu tô fazendo assim, eu não quero... Não vai ser doce de cortar, né? Vai ser um doce mais de comer de colher. E eu vou estar fazendo um caramelo aqui. E depois eu vou estar adicionando as bananas. Não coloquei muito açúcar, porque a banana em si, gente, já é muito doce, né? É uma fruta bem docinha. Então, para não ficar aquele trem muito enjoativo, muito forte, eu vou usar pouco açúcar. Aqui, pessoal, deixei nessa cor aqui, ó. Isso aqui é só pro doce não ficar com a cor muito feia. Aí, agora eu já vou adicionar as bananas. Lembrando, pessoal, que não pode deixar de mexer, não, porque senão queima tudo no fundo, viu? O doce de banana, a gente tem que estar sempre mexendo nele. A colher caiu na hora que eu fui colocar as bananas. Caiu dentro do doce. Mas tá bom. Pessoal, enquanto eu tô ali fazendo doce de mamão, de banana, o marido tá aqui picando um lombo de javali que ele trouxe hoje. Foi na caçadinha, né, mozão? É isso aí. Lombinho de porca aqui, ó. Porquinha javali. Fazendo o disco ali na chapa ali do fogão de lenha, aproveitar o fogo. Olha o tanto que a carne tá bonita.
Pessoal, já finalizei o doce. Tava aqui experimentando e o trem ficou uma delícia, gente. Eu amo doce de banana. É doce de banana goiabada. Pra mim é um dos meus preferidos. Já tá escuro aqui, ó. Opa, minha mão ficou na frente da câmera. Já tá escuro, já tá escurecendo, né? Mas o doce ficou saborosíssimo. Só faltou o queijo, hein? Queijinho fresquinho, olha. Vou colocar na vasilhinha. Depois eu mostro pra vocês o tanto que rendeu. Pessoal, rendeu essas duas vasilhinhas aqui de doce, ó. Espero ter ajudado aí com alguma dica aqui pra fazer o doce de banana. E hoje, novamente, mexendo com o gado PO. Vou pegar elas lá do outro lado, ó. Elas tá num passo lá do outro lado. E vou sair ali na porteira embaixo aqui, onde tá subindo a estradinha aqui. E vou jogar ela nessa área que eu tô aqui. Nesse pasto de cá aqui. Eu vou chegar lá, vou chamar elas na porteira e elas vão vir. Já pra trocar. O gado Nelore tem essa vantagem aí. Quando ela é acostumada a trocar ela de piquete, rotacionar ela em piquetes, é só chamar na porteira e ela vem. O gado vem. A área de lá tem uma área de cerrado muito bonita. Olha o tamanho desse cerrado aí. Hoje tá ficando bem pouco, né? Área de cerrado, área de mata. O povo desmatou muito aí. Mas a gente ainda tem aqui algum cerrado aí, ó. Então vem comigo aí que eu vou mostrar a trocada de gado ali pra vocês ali. Descendo aqui, tô chegando bem próximo ali já. Aqui é a travessia do rio Jacuba. É uma ponte. E elas vão atravessar aqui. E aí, ó. Chegando já aqui na área onde a gente vai chamar elas aqui na porteira e elas vão vir. E elas vindo aqui tem que cercar para eles não descer a beira na cerca pro lado de fora ali, ó. Então eles descem por fora e lá embaixo, no canto embaixo, não tem porteira. A porteira é só aqui. Já berraram lá, agora mesmo elas começam a luir lá. Devagarzinho elas estão vindo. Tá puxando, tem uns já tá correndo lá mais atrás. Já tá fazendo a ponta lá. Daqui um pouco elas estão chegando aqui. O gado fica muito bom de manejar quando você faz rotacionamento de pastagem. O pasto tá ficando mais ruim e sabe que vai mudar para um pasto melhor. Então você chega no pasto e elas já reúne. Já vem para fazer a troca. Elas já estão chegando aí, ó. Elas vão vir aqui, passar nessa porteira e vai para aquela pastagem aí do outro lado aí verde aí, ó, da onde eu mostrei para vocês lá no início.
acompanhando um serviço aqui. A gente fizemos algumas modificações aqui nessa passagem aqui, ó, no rio. Nós pusemos pedra ali dentro para dar acesso aqui a essas vargens aqui, ó. Um trator trabalhando ali. A gente vai fazer uma estrada no sentido aqui dessa vargem. O patrão já tá ali recuperando as estradas aqui para dar acesso aqui pro patrão tá andando aqui dentro da fazenda. Tá mostrando a vocês aqui como que ficou a passagem aqui. Modificamos essas porteiras aqui, ó, ficar de bom acesso para abrir pro gado passar. Fizemos cercas de tábuas encabeçando o rio ali. E as porteiras tudo naquele sentido que eu falei, ó. Sempre fácil de chegar pro seu animal tá chegando, encostando sem problema, sem precisar ficar agredindo o animal. Ficar bem fácil acesso. Aqui tem um centro de manejo que é usado para pôr o gado aqui para contar, curar uma bicheira. As porteiras aqui também, tudo de fácil acesso, chegar. Tudo caprichadinho. Feito aqui. Tem bastante pedra aqui no rio. Pra não tá. A enchente não tá levando, não tá. Vai ficar fácil aí de tá passando. Passar trator pra passar o sal pro gado. Passar de carro. E como ficou. O outro lado de lá também. Ficou bem bom aqui, bem organizadinho. Tô passando lá de lá e mostra o manejo lá. Um poço aqui bem grande de água. Aqui dentro do rio, pessoal, a gente faz tipo um colchete. Caso a enchente arrancar, vier galho, árvore, essas coisas na enchente, então vai danificar só esse colchete aqui de arame aqui, ó. Essa parte de arame aqui dentro do rio. As partes que é de madeira vai ficar sem danificar, porque arrebenta ali a alça ali dos colchetes e vai embora só essa parte de arame. É organizadinho. Aí como ficou. Acesso aqui. As porteiras. Também todas assentadas daquele jeito que eu falei. Você traz a porteira aqui. Fácil acesso aqui pro seu animal tá chegando. Fica bem agradável. Aí. Aqui ficou sendo um centro de manejo também, feito de varão, de eucalipto tratado. Sai para essa outra vargem aqui, ó, um outro pasto. Para cima lá. E pega o corredor ali também, tem um outro corredor. Como ficou arrumado, ficou bem grande. Bastante o acesso aqui, ficou bem organizadinho. Ali sai para um outro corredor ali, ó, que dá acesso lá à sede. Então ficou desse jeito aqui, essa obra aqui. Tudo bem organizadinho, bem feito. Muito capricho. É isso aí, pessoal. Mostrando pra vocês aqui essa mexida aqui, como ficou. Ficou bem grande aqui essa praça aqui onde vai pôr o gado. Aqui é o rio Pirapitinga.
E ele dá acesso no outro rio do lado. Nós fizemos outra passagem dessa ali mais à frente, que é no rio Jacuba. Eles encontram logo abaixo aqui. Aí se eles formam ali embaixo o rio Pirapitinga. É, o Jacuba encontra com o Pirapitinga e faz um só, que continua sendo o Pirapitinga. É isso aí, pessoal. Até mais, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.